Tá certo essa porra. É que grava mesmo, eu nem lembro mais. Tanto tempo. Olá! Depois de muito tempo, olha quem voltou. Engraçado que ninguém liga. Ninguém liga que eu voltei. Todo mundo tá foda-se. Ainda bem que você sabe. Não vou gravar mais não. Esse bicho ainda faz isso aí, velho? Maluquice da... Pô, cara velho desse. Vai arranjar um trabalho, rapaz? Vai arranjar uma mulher, rapaz? O canal é meu, faço o que eu quiser. A vida é minha. Foda-se. Arrasou, amigo! Eu quero que você volte, é isso aí! Continua! Sempre confio em você! Esqueci o que eu ia falar. E aí, pessoal? Beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o Marcos Paulo. Se você caiu de paraquedas aqui no canal, já se inscreve e deixa o like. Se você é veterano aqui no canal, já deixa o like e vamos pro vídeo. Coisas da vida. A minha ex quer virar a minha amiga. Hã? No caso, não quer não. Pode sentar, rapaz. Porra. Daí você está em sua cama querendo dormir e do nada... Qual foi aqui? Barulho na calada das escuras. O que que se faz? Puxa. Qual foi aqui, Pedro? Não corra não, não corra não. Isso é o que deveria acontecer. Venha, viado, tá pensando que eu tô brincando? Venha. Vai acabar pensando que eu tô brincando? Sou ruim, porra. Fica aí. É, cara, você tá pensando que você tá brincando quem? Você me conhece, meu? Você tá fazendo o que aqui? Venha, venha. Porra, não pode nem mais se trabalhar mais essa porra, rapaz. Eu trabalho assustar os outros de madrugada, não pode mais, rapaz. Ninguém mais se assusta. Eu não quero mais. Bora, vaza. Ninguém mais se assusta, eu me demito. O que realmente acontece? Qual foi aqui, velho? Oxi. Qual foi aqui, velho? Misericórdia, Jeová. Ai, meu Deus do céu. Barulho na calada das escuras. O que que se faz? Oh, meu Deus do céu, me ajuda, meu pai. Foi isso, meu Deus. O pai, ainda que o olho pelo laço do passarinho da sombra que é ruim. Que nada aconteça de ruim, meu pai. What the fuck? Filha da puta! Sai! Porra. Senão vai queimar os esquema. Filha da puta! Ai. Para! Deus estima. Eu não esqueço no dia que a baixinha roubou meu celular. Isso é história pra outro vídeo. Deixa eu finalizar o vídeo. E se você gostou, não se esquece de desgraça. Vocês está a Celebrate Series. E se você gostou, não se esquece de clicar no gostei aqui embaixo, que me ajuda muito. Não se esquece de me seguir nas redes sociais. E também, pessoal, quando vocês forem se inscrever no canal, clica no sininho, velho. Ativa o sininho de notificações para vocês não perderem os novos vídeos do canal. Até o próximo vídeo, um abraço, um beijo, um queijo e... tchau! E até o próximo vídeo! Eu sou homem.